Que nojo. Mercado Hastings. Buck Lake, Arizona. População 25.012 habitantes. Ô, Tarkin, você sabe onde está aquela loção com álcool? Não usa muito, aquela coisa é cara. Tá. E depois, às 11, ele chora. Eu não sei, parece que é a cada 2 horas. Eu não sei se eu aguento isso. Quanto tempo acha que essa coisa de fralda vai durar? Vai ficar tudo bem. Só... tire esse vômito de bebê da camisa. Tá. Benny. Policial Stedman. 10h66. Quanto tempo acha que... Eu disse à mamãe que vou pra casa da Lisa. Tá bom, eu não tenho nada com isso. Obrigada. Aqui. Boa noite. Algum problema com seu padrasto? Ele odeia você, Benny. Tá legal, vamos nessa. Agora. Põe a sua máscara. Tô pronto. Pronto. Vamos lá. Mercado Hastings, 20 de dezembro. Vai, vai, vai. O que você acha? Ô, Benny. O que foi, Target? O Don tá doente. Quer trabalhar à noite? É que eu tô aqui desde as 3. É $1.10 a mais por hora, mas se você está rico e não precisa trabalhar, não, tudo bem. Tudo bem. Vai ver o Manny lá atrás. Tá. Atenção, clientes do Hastings, a loja acaba de fechar. Obrigado. Oi, Ben. Oi, policial Chambers. Cadê o papel pega-mosca? Ah, do lado direito, embaixo. Fica bem ali. Valeu, obrigado. De nada. O que quiser. Olha pra mim. Tá. Tudo bem. Anda! Eu disse pra olhar pra mim! Larga a árvore, senhora. Tá maluca? Para! Não se mexe. Vira. Quieto. Não, não é esse aí, não. Olha esse, Spook. Fica de joelhos. De joelhos! De joelhos! Também não é. Ufa! Atenção, clientes do Hastings. Isso é um assalto. As portas da frente e de trás estão fechadas. Estamos monitorando toda a atividade de celulares. Quem for pego usando seu celular será morto na hora. Não tentem, eu repito, não tentem bancar os heróis. Se cooperarem e fizerem o que pedimos, isso acaba em poucos minutos. Obrigado. Toma as chaves do cofre. Não tem muito lá. Pra lá. Vai! Mantenha os reféns separados. Estou no corredor 3. Tenho um pra olhar. Entendido. O que você quiser, cara. Tudo bem, tá? Cala essa sua boca!
E não se mexe! Tá bom, o que quiser. Fica quieto. Tá bom, tá bom. Acerta ele! Não tira! Não tira! Aí, embrulhe esse aqui! Spook, cadê você? Preciso que venha ver esse cara agora! Por que atiraram no Mark? Eles são bandidos, cara! A gente devia levar ele para o hospital. Eu disse que podiam falar. Ah, oh, meu Deus. Shh, shh. Pra cá. Rápido. Tá bem. Pro chão. Tá bem. Tá bem. Corredor 7, continue vasculhando. E cuidado. Ele sabe que estamos aqui. Por favor, o que estão fazendo? Para! Vem pra cá. Meu Deus, está doente. Vai. Deixa eu ir pra casa. Ela Spook, está doente. Olha bem rápido ela. Essa aí! Sai da frente! Sai da frente! Ela é uma! Agora! Droga! Vem cá, você. O que foi? Eu tô achando que esse cara é um deles. Não. Não, ele tá legal. Ele tá bem. Ele tá bem. Tá, mas eu quase explodi a sua cabeça. Não me machuca. Eu mandei calar a boca! Tá bom. Não atira. Onde vocês estão? Não atire em mim. Qual a situação, Ulrich? Ulrich, responde! Alguém viu a última posição do Ulrich? Mercado Hastings, 2 atiradores, talvez mais. Por favor, identifique-se e relate a situação. Identifique-se e relate a situação. Por favor. Tem mais um! Tudo bem? Tá. Mantenha todo mundo quieto. Fiquem no chão! Levanta. Vamos. Ken, você está aí? Ken, por favor, responde. Droga. Tudo bem? Ken, por favor, responde. Ken. Ulrich está morto. E esse aqui é um policial. E ele chamou reforço. Temos que sair daqui. Return. Precisamos que o Spook olhe nos caras aqui atrás. Spook está morrendo. Eu tô? É, Spook. Está. Droga. O que está acontecendo aí? Spook está morto! Temos que sair daqui. Está fora de questão. Vamos levar os que estão limpos lá para frente. O quê? Reed, a polícia está vindo aí. Se não sairmos daqui agora, estamos ferrados. Não pegamos o que viemos buscar. Eu não estou nem aí. Dane-se a agulha. Vamos queimar esse palheiro inteiro, entendeu? Olha, você disse que ia aceitar minhas regras. E daí? Elas mudaram agora. Nada mudou. Spook disse que estava aqui.
Se sairmos agora, vamos ter que recomeçar. Eu não vou fazer isso. Quer ir? Então vai. Eu fico até conseguirmos. Que frescura. Logan, está dentro? Tô. Sterling, a polícia está a caminho. Ainda está dentro? Se a coisa está aqui, eu tô dentro. Entendido. Está com a gente? Precisamos de você. Ah, mas que saco. Lá vem você com essa carinha sentimental. Tá, eu tô dentro, droga. Tudo bem, leva o gerente e a garota para Sterling. Vocês dois, vamos. Anda logo. Tá bom, tá bom. Calma, calma. Espero que saiba o que está fazendo. É, eu também. Por favor, peguem o que quiserem e deixem a gente ir. Relaxa. Vamos. Vamos. A polícia está vindo. Por enquanto, não vão fazer nada. Sem falar! Mãos pra baixo! Não se mexam até eu mandar! Fila única! Kane, vamos precisar marcar os que não analisamos. Vamos ficar algum tempo aqui. Quem imaginaria que isso ia chegar aqui? Foi aqui que começou. É aqui que vai acabar. Gente, pra trás do carro! Pra trás do carro! Anda! Anda, gente! Vai, anda! Vamos, rápido! Pronto. Afastem-se. Meu Deus. O circo chegou mais cedo esse ano. Ai, meu Deus. O espécime parece ter mais ou menos 8 anos de gestação. Tá bom. Sai da frente. Não, eu quero que o Ritter veja isso. O que, que é isso? Mas que papo idiota é esse? Quer saber, cara? Fica frio. Escuta aqui. Essa é a última vez que você me manda ficar frio. Idiota. Pode largar. Aí, não. Tire ele daí. Devia ter um pouco mais de respeito. Ele é pesado. Não interessa se ele é pesado. O magrão, pega aquela caixa ali e quebra o cadeado. Por quê? Porque eu tô com a arma na mão, entendeu? Ei, você não faz nada sem uma arma, seu otário. Como é que é? É, nada. Cubram ele com plástico. Agora vamos sair daqui. Anda! Vocês estão machucados? O que aconteceu? Hein? Tudo bem? A polícia ainda está ocupada interrogando os reféns que nós liberamos. E qual é o plano? Plano B. Atiraram numa mulher. Eu não sei por que eles não atiraram na gente também. Quantos atiradores são? 2. Não, 3. Foi um massacre. 7 chegou. Temos um caso com reféns aqui, Chicago. Como assim? Eu acabei de sair daí. Tira essa senhora daqui.
Esse é o nosso território. A filha da minha mulher está lá dentro. Reféns? Tá bom. Tá, pessoal, vamos lá, andando. Lá para trás. Vai, vai! Rápido! Vai ficar tudo bem, querida. Anda, para, anda! Não. Vamos fazer o que eles pedem. As coisas complicaram muito, então, por favor, não dificultem mais. Coloca a gente lá atrás para vigiá-los. Quantas pessoas? Não importa, só põe as pessoas lá atrás. Temos que cuidar da situação atual. Presta atenção, Reader. Na minha opinião, não temos pessoal suficiente para cuidar dessa situação. Trazemos um novo localizador. O quê? Quem vai entrar aqui mesmo com a autorização da polícia? Charlotte. Oh, meu Deus, Charlotte. Depois do que aconteceu, o Scott Dale... Foi um acidente. Ah, foi? Olha, não importa, não temos escolha agora. Se alguém não tiver uma ideia melhor, é o que nós vamos fazer. O que vocês vão fazer com a gente? Olha, se você abrir mais uma vez a boca, eu encho de bala. Tá bom, tá bom. Olha, fiquem tranquilos, tá bom? Tudo bem. Enquanto isso, até ela chegar aqui, fazemos o teste do corte. E se já matamos ele? De acordo com os Spook, não matamos. Tem uns garotos novos aqui. Eu sei, mas se essa coisa sair, vai ficar muito pior. Tá. Eu preciso de curativos, esparadrapos, água oxigenada, tigelas de plástico, gelo, uma coisa que dê um corte preciso, canetas. Nossa, é muita consideração sua. Tá bom, eu vou procurar essas coisas. Sterling, cuida dos celulares. Checa os outros corpos, vê quais deles estão infectados. E manda o Logan filmar tudo. Podem haver outros depois que isso acabar. Tá bom. E aí, o Reader, vai ligar pra ela ou não? Eu vou buscar o leite. Apaga as luzes primeiro. Tá, eu vou apagar as luzes. Manda esses caras ligarem os faróis altos para que fiquem cegos como nós. Chambers disse que atingiu 2. Quantos mortos? Um confirmado pela chamada de emergência, o segundo eu não sei. Ligou para Jennifer? Ela desligou os telefones, não quer acordar o bebê. Talvez seja melhor ela não saber o que está acontecendo. Preciso ouvir as fitas. Vamos buscar. Tá. Quantos reféns? O supervisor geral diz que são 5 empregados. Os carros estacionados mostram 4 ou 5 clientes. Estamos checando placas e pegando os nomes. Tá bom, olha só. Mantenha os amigos e as famílias na área. Preciso fazer uma triagem também, caso tenhamos mais feridos aqui. Mantenha uma ambulância de plantão. E eu imagino que haja uma televisão ou um rádio lá dentro. Então nós vamos precisar usar alguém na mídia para mantê-lo sob controle. Onde é que você pensa que está vivendo? Faça o que eu estou mandando. Eu preciso que alguém fale com as famílias ou com os amigos para descobrir se tem algum problema de saúde entre aqueles reféns, tá bom? Tá bom. Ótimo. Está acostumado com isso, não é? Não, nunca é a mesma coisa. Leite. Até mais, Spook.
Achei que trariam armas grandes. Não, isso aqui é a Buck Lake. Essas são as armas grandes deles. Temos que cortar as linhas telefônicas da loja. Tá. Desculpe, eu não consigo engolir nem mais uma gota. Termina. Não fala com ela assim, a culpa foi sua, seu idiota. Como é que é? Nada. É, foi o que eu achei. O Gordo, não se anima não, tá? Você é o primeiro. Primeiro? Primeiro em quê? Ele sabe do que eu tô falando. O quê? O primeiro tá pronto. Venham buscar. Quem são esses caras? Terroristas. Como naquele programa de TV. Querem matar todos nós. Dark vai morrer. Como é que é? O policial morto. Tinha uma arma no tornozelo dele. Tem certeza? O policial que tá no freezer? Onde nós tem que ir até lá? Whitney, não seja idiota, tá? Você que é um idiota. Idiota é você. Parem com isso. Escuta. Eles entraram e começaram a atirar. Não tentaram negociar. Eles vão nos matar. Você não sabe de nada. Você não sabe nada. Meu padrasto foi negociador de reféns em Chicago. Eu tô dizendo, só vamos sair vivos daqui se nós nos defendermos. Foi o que fizeram no programa de TV. Manny, eu juro, se não calar a boca, eu te mato. Pode explodir. Então é melhor você se afastar. Isso é um assalto? Ou é um sequestro? É a foto de um deles. O que sabemos sobre esse cara? A van está em nome de Aaron Ritter. 43 anos. Viúva, a esposa morreu. Parece que trabalhou para a LPJ. LPJ? É de laboratório. Laboratório de propulsão a jatos, eu sei. É. E não trabalha mais? Ou ele se demitiu, ou foi demitido há uns anos. Ainda estamos checando. Descubra o número do telefone. A gente tem que falar com esse cara. As linhas da frente foram cortadas. E não tem outras linhas lá? Estamos checando. Descubra logo. Meu nome é Aaron Ritter. Essa é Sherry Sterling, nossa médica. Esse é o Logan. Ele é o nosso técnico. Esse é o Ken. Por que ele não falou o que ele faz? Não estamos satisfeitos com essa situação também. Mas é assim. E vamos lidar com isso. Olha, esses dois são só crianças. Não precisa deles. Por que não deixa eles saírem? Os pais devem estar preocupados. Olha, eu sei que tem gente lá fora preocupada com vocês. E vamos fazer de tudo para descobrir quem está livre para ir para casa o mais rápido possível. Livre? Livre de quê? Sabemos que pelo menos um de vocês foi infectado por uma substância perigosa. E rastreamos a origem dessa substância até aqui. Nosso localizador morreu. Ele era o único que podia nos dizer qual de vocês foi exposto. E agora dependemos de um método substituto para descobrir quais de vocês são os portadores. Logan,
Vem. Anda. Vai fazer o quê? Vem. Tá bom. Tá bom. Relaxa. Tá bom. Relaxa. Olha. Vamos fazer um teste. Esse leite alterou o pH de vocês. Ele vai causar uma reação no portador. Se você não foi infectado, vai estar livre. E se eu fui infectado? Aí já era. Vamos um passo de cada vez. Tá bom? Aí, vamos nessa. Já tá na hora. Tá bom. Escreva o seu nome na tampa. O quê? Escreve logo o seu nome aí. Já fiz a biópsia de metade dos espécimes. O que descobriu? Que são duas vezes maiores que tudo que já vi. Até agora são todas fêmeas. Todos férteis. Vamos fazer isso. Tarkay, você é casado? O quê? Você é casado? Não, sou... Não... Eu sou divorciado. Olha para os meus dedos. Está vendo uma linha vermelha? Não. Nada de linha vermelha? Não. Não. Não vê? Não. Que dedo? Mindinho da esquerda. Mindinho? Quando se divorciou? Tinha outro cara no trabalho. Ele era do departamento de vendas. Não perguntei por quê. Perguntei quando se divorciou. Respira fundo. Calma. Agora responde. Foi a... 3 anos. Está saindo com alguém? Porque... Não, quer dizer... tem um servidor online. Não, não! Não faz isso, não! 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 Para, não, para, não, para, não, para, não, para! Fica quieto! Fica quieto! Fica com ele! Eu tenho dinheiro. O quê? Eu tenho dinheiro. Podem ficar com ele. Fiquem. Olhe, olhe. Tome. Devagar. Tá bom, tá bom. Eu tenho dinheiro. Olhe. De onde saiu isso? De onde acha que saiu? Tava escondido, né? Parece que o senhor Tarkay é ladrão. Olhem, olhem. Tem uns 2.000 aí. Vocês podem ficar com eles e sair. Podem pegar. Senta logo aí! Levem tudo! Tá bom. Se alguém vai pegar aquela arma, sou eu. Ah, vai, coroa. O quê? Você ficou doido? Eu mesmo vou pegar aquela arma. E vou acabar com esses imbecis. Não seja burro! O quê? Escuta, eu fui treinado para isso. Eu sou um perito em armas. Peraí, por acaso é militar? Não, eu sou professor, primário. Você é professor? Tá bem. Fala sério. Se não puder atirar nele, vamos atacá-lo por trás. Isso. Tem uma porta no final do corredor. Ela vai até o balcão de carnes, onde está o freezer. Tá bom, eu posso fazer isso. Eu não acredito nisso. Quieto! Pinte, cabrão, tem gente querendo fazer xixi. Cara, o país é livre, se alivia então. Ora-lhe! Ora-lhe pra você também. Tá bom, o canivete. Me dá o canivete.
Aqui é o detetive Seth Stedman. Estou encarregado das negociações. Estou falando com Aaron Ritter? Isso mesmo. Escuta, Aaron. Nós encontramos a sua van. Imaginei. Eu quero ajudar, tá bom? Mas o único jeito de eu fazer isso é se você me disser do que precisa. Então por que não começa me dizendo o que está havendo aí? Se eu dissesse, não acreditaria. Olha, eu tenho algumas hipóteses bastante loucas, então por que não tenta? Olha, eu estou meio ocupado agora. Deve ser coisa grande, né? Tá tão longe de casa. Vou onde o trabalho está. Significa que é um homem que trabalha duro. Eu tenho muito respeito por isso. Me diga, é alguma coisa que a sua filha Casey entenderia? Escutaram, estamos preocupados com muita gente aí dentro, sabe? Tem muitas mães e pais preocupados aqui fora. Quero que me traga uma mulher chamada Charlotte Breen. Charlotte Breen, valeu, é um começo, tô gostando. Pode me dizer se tem mais algum ferido, pode me dar alguns nomes? Charlotte Breen está na delegacia de Phoenix 508, presa por porte de drogas e desordem há 2 semanas. Eu tive que pagar a fiança, mas eu ando meio preocupado. Tá bom, tá bom. E os outros reféns, você pode... Se quiser me contactar depois, o número é 709-555-4823. Entendido? Ô, Seth, quanto mais demorar a trazer a senhorita Breen, mais feia a coisa vai ficar por aqui, entendeu? Claro. Peraí um pouco. Vocês precisam o quê? Não, só um pouco. Preciso esperar a Charlotte. Podemos fazer isso? Não! Meu Deus. O que foi? O que estão fazendo com ele? Shhh. O que estão fazendo? Olha, você sabe exatamente o que estamos fazendo. Estamos fazendo um teste. Vocês percebem que vão todos pra cadeia? Se machucarem a gente, só vão ficar presos mais tempo. É, eu tô sabendo. Escuta, se vocês se entregarem agora, eles vão facilitar pra vocês. É, o meu pai tem um amigo que é ótimo advogado. Ele poderia ajudar. Aí, se ele é de Buck Lake, eu não tô nem aí. Ah, meu Deus, eu devia ter ficado em casa tomando a cerveja. Que teste estão fazendo? Quer descobrir? Hã? Você quer mesmo saber? Ah, tem 2 minutos. Ele tá limpo. Eu jurava que era ele. Quem? Não é o gerente. Fica quieto! Só cortei um dedo! O organismo tem uma biologia usada para se aquecer. Então esfriar é o único jeito de matar ele. E esse processo pode levar horas. A fertilidade é diretamente relacionada à maturidade, como podem ver. Cada um desses nódulos contém uma larva. A larva é quase indestrutível. Ela disse que veio de um meteoro? Acho que ela disse objeto como um meteoro. Será que é o que eu estou pensando? Charlotte Breen está vindo. Chega aqui em 20 minutos. A ficha dela é enorme. Crack, heroína, metadona, tudo. E o que apareceu sobre Ritter? Deixou a LPJ logo depois que se livrou de um homicídio culposo. Homicídio? É. Ah, e tem mais. Todos os marcados se demitiram da LPJ ao mesmo tempo. Segundo parentes do Ritter, começaram um tipo de clube secreto e passaram a comprar armas. E mais uma coisa, você vai adorar. As outras pessoas na foto estão mortas. Isso. Quando entrar lá, não deixe a porta bater, senão vai ficar trancado lá dentro. Tá. Ah, meu Deus!
que fizeram com você? Eles cortaram meu dedo. O quê? Eu sei que parece ruim, mas podem confiar. Temos as melhores intenções. Me avisa se quiser mais gelo. É, de boas intenções, o inferno tá cheio. Tá bem, vem. O quê? Não. Você é a próxima. O que está fazendo? Olha, calada, tá bom? Vamos, anda. Podemos arrancar o seu pé bem aqui só pra ver o que acontece. Tá pronta? Não, deixa eu ir. Eu tô falando com você. Eu tô falando com você. Quer ir no lugar dela? É isso que você quer fazer? Tá bom, então fica calado. Agora vem. Meu pai é Seth Stedman, ele é policial. O que tá vendo aqui? Parece que nossa caixa aqui tem altas relações. O pai dela é policial, o nome dele é Seth Stedman. Padrasto. Seth é seu padrasto? Tá bom, pega quem quiser, vamos continuar. Era tudo o que eu queria. Vem! Droga! Peraí, olha. Pode me levar, tá bom? Tá legal, então vamos. Pega ele. Vem. Tá. Oi. Imbecil. Preciso dos óculos. Você deve ser muito querida lá em Buck Lane. Pode me dar os óculos, por favor? Eles querem saber por que você e um cara chamado Ritter brigaram. Eu fiz bobagem, foi por isso. Como assim bobagem? Ah, eu ia dar uma força para um amigo meu que estava com uma liga de titânio. Coisa boa. Você já experimentou isso? Você ia ajudar, tá bom. Ai, droga. Eu já disse. Eu ajudei o cara e ele me deixou nessa confusão. Essas algemas estão muito apertadas. Estão apertadas. É melhor você encostar aí. A gente está quase chegando. Eu cansei de falar com você. Então, eu tenho que ver uma linha vermelha? Eu não sei. Você vê? E essa resposta vai impedir que você corte o meu dedo? Não posso dizer isso. Não. Me diz uma coisa. Por que você defendeu aquela garota? Ela... Você vai cortar mesmo o meu dedo? Lamento. Vai doer? Vai. Muito. Lamento. São essas pessoas? Que droga é essa? Você é um garoto forte. Tô impressionado. Fica aí. Olha só, eu... Cala a boca! Ah!
Deus. Eu tô péssima. Eu pensei que drogada facilitaria. Tá bom, quantos sobraram? 3. Nem precisamos da Charlotte. Isso deve ser bom, considerando que toda vez que ela erra, mais gente morre. Ela é uma viciada. O que você quer? Não vamos sair daqui antes de termos certeza de que pegamos ele. Precisamos dela para isso. Você tá perdendo o controle da situação. Eu sei bem da situação, obrigado. Então faz alguma coisa. Eu vou fazer. Caramba! Quietos! É ele! Eu não sei. O que está acontecendo aí? Estão me ouvindo? Vai lá. Vai. Você está bem? Não enche o saco, tá? Deixa eu ver. Não. Foram vocês aí? Não foi, não. Por que não sabemos o que está havendo lá dentro? Vocês não saiam daí. Quer checar isso? Esse lugar está lotado. Estão demorando demais. Onde está a Charlotte Prim? Estamos atirando em quem aí? Ainda não atiramos na sua enteada, se é o que quer saber. Olha, diga que ela está segura. É, está segura. Por enquanto. Eu só peço que fiquem calmos aí, tá? Porque se vocês atirarem de novo, eu vou entrar, entendeu? E traz Charlotte Prim. Ou já sabe quem é a próxima? Ela está a 10 minutos daqui, cara. São só 10 minutos. Não vamos conseguir, né? Eu não sei. Mas vamos terminar com isso.
você está fazendo aqui? O que vocês estão fazendo aqui? O idiota do Sentinela tentou infectar a Esther. E o grau de maturidade? Alto. Ele é diferente de qualquer um que eu já vi. É a Lady Murphy. Onde o velho foi? Aonde ele foi? Aonde ele foi? Estão querendo brincar? Vem cá. Me diz aonde ele foi. Ou eu vou explodir sua cabeça. Ele tá no freezer. Bom, garoto. Ritter, Sterling, vocês precisam vir aqui agora. Ela chegou, gente. Eu tô procurando um tal de Seth Stedman. Sou eu. Tem presente pra você. Vem cá. Charlotte Green. Muito obrigado. Pra se livrar das algemas, só quebrando as mãos. Eu quebrei. Tá legal. Sai agora mesmo, começamos a atirar. Droga. O que foi? Me dá cobertura. Ouviu isso? Não. Caramba! Que é isso? Droga! O que foi? Me avisa da próxima vez! Você quase me deixou surdo! Deixa de ser fresco, ele não ia sobreviver mesmo. Pode saber disso. Fica aqui. Eles não podem estar ali fora. Pessoal, vamos fugir daqui. Whitney, relaxa. Fica aí. Fica parado. Se eles fossem nos matar, já teriam matado. Senta aí. Espera. Ritter. Charlotte Green está aqui. Tá, já te ligo. Desligou na minha cara de novo. Pode me dizer o que está havendo lá dentro? Se você tiver uma paradinha boa, posso até dizer. Meu Deus. Ela quer um oxicontin para o joelho. Tá. Quem? Logan, estão me ouvindo? Fica de olho nele. Quem? Tá me ouvindo? Ainda não. Espera. Tá? Ainda não. Meu Deus, quem? O que houve? É, o Lucas está morto, cara. É o policial. Sterling não checou ele ainda. Você acha que ele é o rei? Acho. Esse filho da mãe é poderoso demais. Ele é o mais poderoso que eu já vi. Eu nem acredito. Aquele corpo estava morto e voltou à vida. Tá bom. Fica aqui. Você vai ficar bem. Não, cara, não. Não. Foi tudo rápido. Ele explodiu. E me surpreendeu. Me surpreendeu, Reed. Como você sabe, eu atirei nele algumas vezes, mandei algumas balas e fiquei paralisado por um segundo. Eu fiquei confuso. Isso não é uma droga? Tenta relaxar. Olha, Reed, eu sei que nós temos nossas diferenças. Eu não lamento nenhuma delas. Você entende, né?
Entendo. Se você quer acabar com essa diferença, vai lá e mata aquele filho da mãe pra mim. E acaba com isso aqui agora. Tá bom. Então, você faz as honras ou o que é que eu faço? Vai logo, ou você só mata pessoas com quem você se casou. Lamento, Kane. É, eu também lamento, seu desgraçado. Vai logo. Vai! O que houve? Encontraram. É um policial. Pegou eles. Kane está morto. Olha, com sorte ele explodiu, então não vai poder ir lá para fora. E o que aconteceu com o Logan? O que que houve? Olha, eu vou ter que ir atrás dele. O que eu faço com eles? Eu preciso que você fique aqui e proteja eles, tá? Cuidado. Eu não tenho a noite toda, então por que não começa me dizendo exatamente como se encaixa nisso? Tá bom, eu sou uma localizadora. Localizadora? É, eu posso ver ele. Eu fui infectada. Foi infectada? É, fui sim. E preciso viver cheia de química para poder despistar eles. O único problema é que eu tenho que continuar usando isso para impedir que eles assumam o controle. É a melhor desculpa trágica que eu já ouvi. Meu Deus. Pronta. É uma ideia péssima. Agora, Benny, agora. Vai, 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 Benny, vai. Ah, ah, peraí, peraí, peraí. Oh, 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 calma, calma. Olha só, fica calmo. Aqui, agora! Eu sou o cara! Ele está bem atrás de mim! Prepare-se! Alguém sabe de onde vêm os tiros?
O que era aquela coisa? Droga, ele não está atendendo. Estamos prontos para invadir? Eu não faria isso se fosse você. Seu amigo não me deixa muitas escolhas. Se entrarem agora, todo mundo morre. Você viu, Benny? Viu com seus próprios olhos? Cala a boca. Anda, Benny. Vamos embora daqui. Vamos. Olha, está solto. Está solto lá fora. Se forem lá fora, vão morrer. É simples. Agora, se querem sobreviver, tem que confiar em nós. Seu desgraçado, você arrancou meu dedo. Fizemos o que era preciso. Não escuta eles não, Benny. Cala a boca! Olha pra mim, Benny. Achamos que é o rei, certo? Matamos todos os outros. Mas esse é o rei. Se pegarmos, acaba tudo. Tá resolvido. Mas precisamos da sua ajuda. Tá bom? Por que tá demorando? Me dá só um segundo. Olha, Belly estão me chamando. Trouxeram um novo localizador. O nome dela é Charlotte. Ela pode verificar se é um rei. Benny quer que a Whitney tenha o dedo cortado. Cala essa boca! Olha, Benny. Você percebe que é importante, não é? Me dá a Charlotte por 10 minutos. É só o que eu peço. 10 minutos. Tá legal. Traz ela. Ah, Benny. Anda, anda. Tá bom, me dá isso aqui. Se afasta, Tarkin! Você enrolou a gente por 2 meses. Estamos em hora extra. Agora você tem um consolo kármico pronto pra te acariciar. Agora senta! Você está demitido. Benny, estou largando a minha arma. E vou atender o telefone, tá bom? Ritter. Aí. O que está acontecendo? Trouxe a Charlotte? Sim, ela está aqui. Tá bom. Olha, você me dá a Charlotte e recebe um refém em troca. Me dá 10 minutos e fica com os outros reféns. Não, não. Eu quero a Whitney. Olha, Seth, eu e você sabemos que ela é o único motivo de você não ter entrado aqui. Um refém, 10 minutos e leva a Whitney e o resto. Que barulho todo é esse que a gente está ouvindo? Seth. Se eu fosse você, tiraria minha família de Buck Lake. Põe a Charlotte no telefone. Oi, Ritter. Me desculpe. Charlotte, me diz uma coisa. O policial está limpo? É. Ele tá. Tá bom, tá. Olha, manda ele trazer você aqui pra troca. Temos um problema aqui. Deixa eu cuidar disso. Eu te ligo. E aviso que porta usar. Rita! Olha, fica calma, eu vou proteger você. Eu não confio nesses caras. Um localizador que pode ver reis. Acredita em mim, foi o que eu vi. E esses caras sabem o que estão fazendo, tá bom? Se eles disserem que esse cara é o rei, então temos que matar ele. Aí, por que nós não ficamos aqui esperando pela polícia? Fica quieto. Escuta aqui, seu... Cala a boca, Tarkin.
Parece que vamos pegar o caminho mais longo. Tá bom. Cobre os fundos. Vocês dois, pro lado direito da porta. Achei que fosse dar mais tempo a eles. 10 minutos. Mas eu aprendi a sempre me preparar para o pior. Troca. Vamos usar a porta da frente. Porta da frente, tá bom. Por que a gente não entra? Ninguém entra até eu mandar. Está fazendo isso pelos reféns ou pela sua família? Estou fazendo isso por todos nós. E eu disse que ninguém vai entrar até eu mandar. Entendeu? Viu alguma coisa? Eu não sei. Por favor, me diz que aquela coisa não está tentando pegar a gente. Tá aqui. Aquela coisa não está tentando pegar a gente. Essa coisa está perseguindo a gente. Eu acho que ele não sabe o que está fazendo. Ele usa a inteligência do hospedeiro. Aquele cérebro deve estar meio morto agora. Anda. Vamos. Eu vejo lanternas, mas por que eles se movem tão devagar? Só me arranjam encrenca. Por que tá demorando tanto? Droga, policial. Pode me dar mais alguns minutos?
perdi meu dedo. Ah, mas que droga. Dark! Precisamos levar eles para um lugar seguro. Tá. Leva eles para a sala da gerência. Deixa eles lá. Eu levo eles. Vai, vai. Vamos embora. Por que tanta demora? Só mais alguns minutos, policial. Sete. Sete! Cadê meu refém? Charlotte! Não entrego a Charlotte antes de ter o meu refém. Ritter, o que está acontecendo? O rei está solto aí dentro. O rei? O primeiro está aqui? Do que estão falando? Eu vou perguntar só mais uma vez. Cadê o meu refém? Seu refém está morto. Como é que é? Olha, Seth. Eu sei que é loucura, mas eu não tenho tempo de explicar para você agora. Mas sua enteada ainda está viva. Estou tentando manter tudo assim, mas para isso vou precisar da sua ajuda. Então a Whitney está viva? Sim, senhor, está. Então, como vai ser? Charlotte, tranca a porta. O que houve com o Spook? Está morto. Ulrich também. E o que mais? Fêmeas. Todas férteis. Maiores que antes. Eles buscaram ajuda? É, buscaram sim. Ele ficou muito poderoso. Eu atirei nele 6 vezes. O que foi isso? Era o Ken? O corpo do Ken. Droga. Eu avisei. Cadê o Whitney? Escondi ela numa sala com o Bernie. Ritter, ele está procurando alguma coisa. Os garotos. Tá bom. Olha só. Vamos dar a volta por trás. Vamos. Quieta, fica quieta. Para com isso. Nós temos que correr para as portas. Não. Não, ele vai matar a gente. Olha, eu vou correr. Eu vou distrair ele, tá? Aí, quando eu estiver longe, eu quero que você corra muito. Benny. Eu não vou sair daqui sem você. Você lutou por mim hoje. E sempre o que eu mais quis foi que você lutasse por mim. Tá. Espera um instantinho aí, troca. Onde é que fica a sala da gerência? Porque eu não dou mais um passo sem a minha filha para tirá-la daqui e ponto final. Tá legal, Seth. É no canto noroeste do prédio. Vamos distrair ele, você dá a volta, pega os meninos e tira eles daqui. Você me diz quando? Tem mais. Me promete que se fizermos isso, vocês vão nos dar tempo para terminar o que viemos fazer aqui. Fechado. Chamamos a atenção para nós e aí você sai. E como vai fazer isso? Ah.
Parece um problema pessoal. Depois disso, nós dois estamos quites. Tá. Ele tá aqui. É ele. Sou eu. Ei, vem cá, meu amor. Vem cá. Vem cá. E aí, tá tudo bem? Hã? Ai, meu Deus. Escuta, eu vou tirar vocês daqui, tá bom? Tá bom? Tá bom. É ele. Está vindo. Não atirem! Estamos saindo! Tá bom. Vem! Espera! Porcaria, eu mandei esperar! Não podemos esperar mais! Põe o brilho do carro. Eu não faço ideia! Eu vou voltar. Vocês dois não deixem ninguém passar por essa porta! Parado! Larguem as armas! Larga a arma! Pro chão! Parado! Larga! Deita aí! Larga a arma! Deita! Eu vou largar! Parado! Eu preciso falar com o detetive Stedman! Cala a boca!
você não viu desde o início. Tá, tudo bem. Escuta, ainda tem fêmeas soltas, mas elas não podem se espalhar com um rei morto. Elas não podem se espalhar com um rei morto. Alguém tem que terminar isso, me escuta! Não, escuta aqui você. Essa é a menor das nossas preocupações, tá legal? Se o que aconteceu aqui hoje, o que você disse que aconteceu aqui hoje, se confirmar, depois eu prometo que faço tudo o que eu puder. Tá bom? Tenha a minha palavra. Vamos. Sete, a maluca não deixa a gente chegar perto dessa coisa. Tá com a cara enfiada nele fazendo alguma coisa. Ela tá verificando. Está o quê? Verificando. Ela está verificando. Deixa ela fazer do jeito que ela quiser. Essa não. Que foi? Me dá a droga do rádio. Ei! Sterling, não é esse! Não é esse! Esse não é o rei! Meu Deus, é um dos garotos. É aquele garoto. Whitney, saia do carro! Não era o rei! É o garoto! Whitney...